Compartilhar com vocês um dia comigo, né, minha rotina como dona de casa. Me mudei faz pouco tempo e tô compartilhando um pouco da minha rotina aqui no dia a dia. Hoje é uma terça-feira, umas 9 e pouquinho da manhã, já acordei e vou compartilhar com o meu dia. Tem que fazer algumas coisas, tem que lavar roupa, tem que organizar a casa, fazer almoço, né, tudo que dona de casa faz. Então, vou gravar para compartilhar com vocês. E se você gosta desse tipo de vídeo de vlog, amiga, já deixa seu like, ajuda super o canal. Se inscreve aqui também e ativa o sininho para dar notificações para você não perder vídeo nenhum, amigas. Então, bora lá comigo para esse dia. Saí aqui no meu quartinho de gravação, né? Vou vir para cá. Gente, a casa tá por alto. Então, não me matem. Tem loucinha aqui, né? Que ontem à noite a gente comprou esfirra. Essas coisas até sobrou esfirra, amigas. Vou até pegar pra mim comer agora de manhã. Vou lavar essa loucinha depois também. Aqui, tá vendo? Sobrou esfirra de ontem, gente. Eu adoro quando sobra essas coisas pra me comer no outro dia, sabe? Vou pegar aqui a frigideira pra poder dar uma esquentada nela. Porque gelada não é muito bom não, né? Liguei aqui meu fogão, que é assim, né? Minha mão tá limpa, tá, gente? Vou colocar aqui. Eu espero que esquente, né? Esquentar aqui pra ver, né? Sobrou umas 4 a 5. Aí é bom pra comer de manhã, eu adoro. Tá, aqui já tá quase boa, porque como eu não tenho forno nem micro-ondas aqui, tem que fazer na frigideira mesmo. E agarra tudo, né? Agarra com uma beleza. Já esquentei, ó. Aí eu vou... Esquentei só 3. Deixei duas lá pro meu namoradinho, né? Aí eu vou comer aqui na mesa. E o dia hoje tá tão feio, gente. Tá nublado. Peguei aqui meu café com Deus Pai, que eu sempre leio de manhã. Vou mostrar pra vocês como é que tá. Tá vendo? Tá nublado. Tá muito chato o dia assim, parado, nublado. Terminei já de comer. Vou lavar essa loucinha aqui pra deixar tudo limpo pra quando eu for fazer almoço. Um tique que eu tô tendo, gente, é que eu não tô gostando de deixar louça na pia. Tipo assim, toda hora eu lavo louça pra não deixar a louça na pia, sabe? Porque quanto mais você deixa, mais fica maior e depois você fica enrolando pra lavar, sabe? Aí eu não gosto de fazer isso não. Eu só fiz isso ontem à noite porque eu tava muito cansada. Mas eu gosto de amanhecer já com tudo limpinho. Não gosto de deixar sujeira nem nada, não. Só quando eu estiver muito suja. Quando estiver muito suja, ó. Só quando eu estiver muito cansada. E vocês comentaram no meu vídeo. Ah, toma suco na taça? Amiga, eu tomo até água na taça. Eu tomo tudo na taça. A taça, a gente tá amando mais do que esses copos que eu comprei aqui. Meu namorado não gostou muito desses copos. Aí a gente tá usando mais na taça. Eu amo, né, amigas? A gente tem que usar pra gente mesmo. Se for esperar uma ocasião bonita pra colocar na mesa, tem que ser a gente mesmo. Lavei a louça já, né? E desci ele pra fazer pro almoço. Vou guardar esse tempero aqui que eu ganhei da avó do meu namorado, que é... Como é que é o nome, gente? Ai, aquele negócio aqui da corzinha, colorau. Colorau. Ainda sobrou um potinho aqui dos meus temperos, porque eu não tinha, tá vendo? Eu comprei pimenta calabresa, comi chimichurri, cominho, curry e limão pepper. E aí agora vai ter esse daqui, que é bom pra botar no frango, né?
Vou colocar aqui nesse potinho, sendo bem sincera, gente. Eu não sei usar esses temperos direito, não. Eu não sei pra que serve, aonde bota direito, eu nunca sei. Acho que vou fazer merda aí. Mudei a estratégia. Assim ia molhar tudo. Peguei uma colher e vou com a colher. Bem melhor. Eu não tenho funil, tá sujando tudo. Consegui, amigas, ó. Coloquei aqui, ó. Coloquei o nome dele. Aí fica aqui, tá vendo? Aí fica super prática aqui assim, ó. Acho que mais usa. Coloquei aqui, tô colocando aqui a roupa pra bater já. Coloquei aqui dentro o sabão e o amaciante, ó. Aí a roupa tá aqui. Vou fechar já pra poder bater. E eu usei, gente, esse daqui, ó. O Dalme. E eu tô usando esse sabão aqui surf pra poder lavar roupa líquido, sabe? Aí liguei já, ó. Eu botei nesse rápido aqui dela que quebra mó galho, gente. Porque as minhas roupas não tão sujas, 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 só suadas, sabe? Eu coloco nesse rápido aqui e lavo a roupa rapidinho. Coloquei no médio. Aí agora é só esperar. Aí agora eu vou arrumar aqui a cama, que a gente levantou, não arrumei ainda. Enquanto a roupa tá batendo. Esse colchão aqui meu que eu tenho, ele tá péssimo. Tá deixando tanta dor no corpo que eu tô sentindo depois que eu levanto dele. Mas com o tempo a gente compra outro, né? E eu organizei aqui. Agora eu vou lá pra sala, acho que eu vou tomar um banho. Deixa eu ver se a história tá aqui. Vou tomar um banho pra refrescar, porque tá muito calor. Vou vir aqui no meu quartinho de gravação, dar uma geral. Porque final de semana vamos ter visitas, né, dos meus pais. Eu vou dar uma geral, varrer o chão, deixar limpinho, né? Aí dei uma organizada aqui por cima, coloquei aquela caixa ali no canto, coisei mais pra cá, Ring Lights, botei essas sacolas aqui de retornável, de roupa, aqui. Aí depois faltou só tirar esse ventilador do chão, que tem que botar lá no quarto, que a gente ainda não botou, e tirar essa cadeira de praia. Aí fica um espaço bom aqui, tá vendo? Pra poder botar uma cama e tal. Aí é isso, gente, nosso quarto de visita. É o meu também de gravação, né? A gente divide. Tá aqui batendo já a máquina. Tá no último inchado já, ó. O amaciante já desceu. Daqui a pouquinho já fica pronto já a roupa. Aí eu vou colocar pra estender lá fora. Roupa já... A máquina já terminou, ó. Vou colocar aqui no balde pra poder levar lá pra fora pra colocar pra estender. Vou tirar aqui logo pra botar lá. Aproveitar que tá saindo um solzinho, sabe? Botar a roupa pra secar. Pegar esse meu porta aqui, ó, que ele é pra colocar ali, mas ele fica caindo. Aí eu vou levar lá pra fora. Aí, esse aqui, que é meu varalzinho, por enquanto, tá vendo? Eu ainda não coloquei aqueles no alto. Aí esse daqui é que eu coloquei mais cedo, pano de prato, regata branca. Aí eu vou tentar colocar as roupas nesse espaço aqui. Thank you.
começar a fazer o almoço. Vou fazer um arroz, que acabou o arroz daqui. Pegar uns alho. E geralmente eu faço o arroz na panela elétrica, sabe? Que aqui tem a função e é bem rapidinho. Aí eu vou só descascar aqui o alho e lavar o arroz. Da panela, eu boto aqui em refogar e eu boto uns 10 minutinhos. Colocar meu alho e minha cebola que eu botei. Tá começando a ferver, tá vendo? E gente, sério, essa panela elétrica ela é muito prática. O povo fala que é de coisas preguiçosas, mas não é. Ela tem muita função, então ela torna você mais prática, sabe? Tu coloca aqui o arroz, não tem que se preocupar mais com nada, vai apitar quando estiver pronto. Já coloquei já na função do arroz. E aqui em cima pra pressurizar, tá vendo? Pro lado de pressurizar. Agora é só esperar. Aí eu cortei aqui os bife, ó. Bife não, né? O frango. Que tava assim, tá vendo? Aí ia ficar muito grande. Aí eu cortei. Ficou assim 5 fatias. Ó, vou colocar aqui dentro pra temperar agora. Limão pepe. Botar um pouquinho de colorau. E sal. Meu frango tá aqui, ó, dando uma cozinhada já. E aqui no arroz já tá no 1 já. Já tá quase acabando já pra poder tirar a pressão. Ela já apitou, ó. Agora eu venho aqui, boto pra cá pra tirar a pressão. Arroz tá aqui, ó. Pronto, ficou soltinho, do jeito que eu gosto. Aí eu faço assim uma boa quantidade, que aí depois é só ir esquentando, sabe? Aí, é hora que eu vou fazer um molhozinho que eu vi. Eu fiz essa receita uma vez, só que dessa vez só não vai ter a mussarela, que é bom. Mas aí eu vou fazer do outro jeito. Fiz o meu molho aqui. Aí agora você pega o filé que você fritou, coloca aqui dentro. E aí, sério, isso aqui fica uma maravilha. A gente aqui em casa adorou isso. Só o que faltou mesmo foi o queijinho, pra dar aquele toque, né? Mas aí eu coloquei e fiz bastante molhozinho. E o molho é creme de leite, mostarda, cebola batido com alho. Top. Aí ficou assim meu franguinho, tá vendo? Aí fica aqui dentro do molho. Só faltou o queijo mesmo, como eu falei, já tá pronto. Agora eu vou só esquentar o feijão pra poder comer e organizar essa pia aqui. Fiz mesinha posta, ó. Arroz, feijão, o franguinho tá ali. Com uma coca. Agora é só almoçar. Tá muito lindinho. E que dia foi isso? Minhas roupas já secou já, ó. Vim tirar elas pra poder guardar. Não tava tão sol, mas secou mesmo assim, né? Vou fazer um desse daqui, as doces de leite pro meu namorado, que ele pediu. Aí eu vou gravar pra vocês como é que eu faço. Aí eu abro aqui, ó, coloco a cápsula. Aí essa cápsula aqui, ela é de 4, tá vendo? Aí você coloca. Coloca aqui dentro.
e abaixa. Aí vai fazer coisa aqui. Um, dois, três, quatro. Você espera e como vai começar. Aperta aqui, ó. Vai começar a sair. Pedi um negocinho aqui pra mim comer, desse lugar aqui, ó, super fofinho. Pedi no iFood, aqui perto. E aí veio super embaladinho, ó. Deixa eu tirar. Olha, achei maravilhoso. O empadão tá quentão, quentão. E aí tem esse doce aqui também. Gente, sério, ela é maravilhosa. Eu fui dar uma olhada no Insta dela, perfeito. Ela trabalha por aqui perto. Nossa senhora, sério, primeira vez que eu compro. Chegou muito rápido, tão rápido que o empadão tá quentão, quentão, quentão. Amigas, vou finalizar o vídeo por aqui, né, para poder editar e postar logo para vocês, tá? Então, o vídeo foi esse, o vlog do meu dia foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? E se você gostou, não esquece de deixar o seu like, ajuda super o canal. Se inscreve aqui também, amigas, e ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo. Também me segue lá no meu Instagram, que tá passando aqui embaixo, porque eu sempre compartilhando minha rotina em tempo real, postando também vídeo de rotina, editando de casa, tudo mais, né? Então, eu vou amar ter vocês por lá também. Então, é isso. Um beijão e até o próximo.